Hoje, 25 de julho, é o Dia Mundial da Prevenção do Afogamento. A Soera apoia essa importante campanha na redução de afogamentos. No Brasil, 15 pessoas morrem afogadas diariamente. O afogamento mata 3 crianças por dia. Uma das ações dessa campanha mundial é a Go Blue, onde monumentos em todo o país estarão iluminados para chamar a atenção do afogamento. Vale ressaltar que o importante é a prevenção. Nos acompanhe nesse voo para celebrar a preservação da vida em meio aquático. Pare o afogamento.